doçuras ou travessura? Oi, gente! Hoje eu vou contar, na verdade eu vou ler a história para vocês de Bruxa e Leite, contando com o som de todas as letras, da editora Cacto. Quem escreveu esse livro foi o autor Beto Rodrigues. E também vou mostrar para vocês as ilustrações, que é muito bonitas. Adorei! Uma história vou contar. Era uma vez Bruxa e Leite, uma bruxinha bacana, do bem e de boa, mas tinha lá suas bruxices. Se não gostasse de algo, ela fazia. Mas no fundo, ela era carinhosa, morava numa casa cabulosa, uma casa-castelo, cor de caramelo, que ficava na cabeça do Alto Amarelo. Dava para ver de longe e de nada devemos duvidar, pois Bruxa e Leite é amiga de Drácula. Eita, que dá um medo danado de dar uma volta por lá. É melhor fugir, até elefante tem medo. Prefiro ficar fazendo fita. Dizem que lá, feitiço, não sei disso, mas fala que fazem. Eu prefiro colher flores. Dizem que guloseimas gostosas tem de sobra na casa de Bruxa e Leite. Mas também tem gritos, gemidos. Isso eu não sei. Mas gargalhadas tem, eu já ouvi. Fiquei até pensando, será que um morcego lhe contou alguma piada? Pois é muito bom dar gargalhada. À noite, na casa da Bruxa e Leite, o vento faz um barulho assim. Todo mundo fica de olho, arregalado, pensando, lá tem fantasma. Mas não é não. Eu digo, é assim. É. Isso é coisa da sua imaginação. Eu já vi Bruxa e Leite olhando pela janela, e de lá ela dá uma risada de bruxa daquelas. Vou olhar da minha janela. Será que a Bruxa e Leite sorri para a lua? Não sei, mas quando tenho medo, eu digo assim: lua, luar, pega os meus medos e joga no mar. E por falar em mar, vou lá falar com minhas amigas Marta, Margarida, Marlene e Marcicleide, que tem coragem de levar macarrão para Bruxa e Leite? Ninguém! Nossa, bem que eu não vou. Não, e não é medo não, é só... não tenho coragem não. As pessoas passam admirada perto da casa castelo, cor de caramelo. O olho do povo fica arredondo, com o olho olhando assim. Não sei por que tanto medo. As pessoas passam pisando pequeno, passo a passo, passando ligeiro, para não parar. Quero ver quem tem coragem, quem é que quer ficar lá. Ora, querer ninguém quer. Quem é que quer? Também dizem que ela tem rosto com rugas, olhos com remelas, ronco, roncado, exagerado, um risco rasgo de dar medo.
Também não sei. Está tudo bem não saber de tudo. Estava tentando imaginar se eu tivesse na casa da Bruxileide. Será que eu ia ter ataque de medo, torcido de tremedeira, porque só de pensar estou com tremelique. Ui! Que medo! Vira e mexe e fico pensando, viver a vida voando numa vassoura voadora, vixe, deve ser legal. A Bruxileide é chique, ela tem Wi-Fi, receita no caldeirão. Vixe! Está dizendo que Bruxileide é xexelenta, já pensou? Xexelenta. Ela faz yoga e gosta de yakisoba, macarrão frito no molho. E tudo que ela faz, eu fico de olho. Ai, Jesus. Zum! Vocês já ouviram esse zumbido? Zoadento, zoeira. Ela passou na sua vassoura, fazendo zoada. Deve ter visita da sua prima, Bruxa Zumira. Tchau, Bruxileide. Quando voltar, traz para mim um doce de leite. E fim, piriri, pim, pim. Quem gostou da Bruxileide, bata a palma e deixa um like para mim.